Fala pessoal, aqui quem fala é o Olip, você está no LP Gameplay. Se liga só galera, com mais um vídeo aqui de Last Day. Se liga só galera, nesse vídeo aí vamos invadir a Casa Mata Bravo, galera. Vamos nessa então? Vamos nessa aqui, porque né, o bagulho é o que? É doido né, filhote? Vamos nessa aqui? Vamos dar um pique aqui? Vamos ver. Aqui já tá aberto, tá? Porque antes de fazer o vídeo, eu já tinha entrado aqui pra ver um bagulho. Opa. Deixa eu voltar, que você sabe, né? Os zumbis vão me comer aqui, né? Ó, apareceu um corpo ali, porque o que aconteceu? Eu fiz a burrice de ficar com outra arma branca ali, mano. Aí os zumbis me fechou tudo ali e eu morri, meu. Antes de gravar o vídeo. Só fui entrar ali só pra testar, né? Caraca, mano, mas por que que aparece tanto zumbi assim? Eu acho que eu vou dar a volta lá de fora pra ver se eu chamo a atenção de alguns. Mano, eu vi no vídeo de um cara que aparecia alguns zumbis só, mano. Tá vindo todo mundo pra gente. Oxi. Uma hora depois... Agora sim, galera. Eu fiz um corte no vídeo, tá? Porque eu fiz esse esquema aqui e deu bom, hein, galera. Deu bom, hein? A gente vai conseguir passar isso aqui. Eu não esperava que isso aqui fosse tão hardcore pra passar, hein. Não esperava, não. Um já foi. Deixa eu só fazer o seguinte. Vamos entrar aqui de novo. Só pra eu... equipar um item ali. O racha-cuca. Caraca, galera. Jogar sem armadura é tenso, hein, mano. Cê é louco. Eu fiz um corte aí, galera. Senão não ia rolar, não, mano. Oxi. Senão ia dar, não. Cê é louco, mano. Engraçado que só aparece evento quando a gente tá sem energia, né? Isso aqui é engraçado, né? Quando você tá sem energia, começa a aparecer evento de tudo que é lado no bagulho. Marginal mesmo. E pra isso aqui... isso aqui é cá. Só tem um fera aqui só. Vai ser de boa. Se desse pra pegar esse cara de costas, hein? É, só que não vai rolar, não. Caraca, dá até umas lagadas aqui, mano. Tchau. Caraca, galera. Passamos essa desgrama. Ô, louco, mano. Até lagou aqui o game. Você é louco, cheira. Vamos nessa aqui. Vamos ver o que, que tem aqui, né, galera? Enfim, né? Sucesso aí nessa cheat. Ô, louco, mano. Foi tenso, hein? Aqui não dá pra usar nada, né? Vamos farmar, hein, galera. Caraca, mano. Sem armadura não dá pra jogar, não, mano. Você é louco. Sem armadura é impossível, mano. Faz um cartão C, que eu já tenho um. Sem armadura, meu amigo. Não rola. Você é louco, mano. Sem armadura não dá pra jogar isso aqui, não. Oxi. Você vai penar, galera. Tá vendo? Uma dica pra vocês, hein? Se vocês... for invadir aí a Casa Mata Bravo, vai com bastante item, mano. Senão não rola, hein. Ó, coisa da SWAT. Zoada ainda, viu, o bagulho da SWAT, hein. O bagulho veio gastado ainda, mano. Isso aqui que eu tenho raiva só, mano. Você gasta até recursos ali pra ficar pegando os itens gastados, armaduras. Opa, uma M16, hein. E M16 o quê? Gastada também, né. Agora a gente tem uma armadura. É, isso aqui dá quanto de armadura? Dá 8 essa aqui, né? Essa aqui dá 4. Essa aqui dá 6. O boné militar. Coturno. É, melhor pegar essa aqui, né? Tá mais inteira. Deixa eu tirar essa... deixa eu ver o que eu vou tirar aqui. Deixa eu tirar esse item aqui. A M16. É claro que eu vou pegar. Não tem como ficar sem a M16, né? A touquinha ali eu vou pegar. Depois eu vou voltar aqui pra pegar mais itens também, galera. Deixa eu ver aqui os itens aqui. Caraca, tem bastante coisa pra pegar, hein. Bateria. Se bem que eu vou deixar uma arma aqui. Porque, né, já tá acabante. Deixa eu passar pra cá. Caraca, galera, essa casa mata aqui, hein, meu. Caraca. O bom de pegar essa casa mata aqui é que com esses itens aqui você consegue invadir a casa mata A, né, meu. Tá nos elevador lá embaixo. O bom é isso. Você se prepara praticamente. Essa armadura aqui eu vou deixar ela guardada. Na hora que eu for invadir a casa mata que eu vou usar ela. Vê o bagulho da SWAT aqui, mano. É, o fogo tá gasto pra caramba, né? Vê a armadura inteira da SWAT, né? O set completo. Vou voltar lá pra minha casa e depois vou voltar aqui de novo. O motor eu vou pegar. Caraca, hein, galera? O bagulho é tenso, hein, meu amigo? Isso aqui é o quê? Baterias, pilhas... é, o fogo a gente não pode se desfazer de nada. Só da pistola mesmo que a gente pode se desfazer. Vamos se desfazer só pra pegar o outro torso aqui, ó. Gastei minha pistolinha aqui, mano. Ganhei uma M16, hein, galera. Caraca, mas a M16 que eu ganhei, hein.
Cê é louco, hein, Cacheiro? Vamos equipar ela só pra ver. Uma M16 te falar, hein, mano. Uma M16 aí também zoada, hein, mano. Veio um pouco gasta já, hein. Essa, acho que com a quantia que tem essa M16, acho que ela nem consegue matar uma torreta. Porque, se não me engano, a torreta, pra você destruir ela, você pelo menos precisa gastar quase a metade da vida ali da M16, man. Será que vai ter como enfrentar o bunker? Cê é louco, hein, galera. Tô level 31. O fluxo, galera, é fazer o quê? É você chegar num level aí que dá pra você fazer armadura, mano. Que sem armadura não rola. Ó, eu acredito um level que começa a ficar bom é level 40, galera. Level 40 fica bom, porque você consegue fazer muito item, meu. Galera, uma coisa que eu recomendo a todo mundo aí, que é óbvio. Só que, mano, faça. Só que esse bagulho que eu não sei fazer ainda, pano grosso. Como é que faz pano grosso, mano? Ah, deve ser bagulho de costura, eu acho, né? Eu abri um bagulho de costura? Deixa eu ver. Luminária. Oficina. É, acho que deve ser aqui, né? É, deve ser, acho que se você faz esse item aqui, ó, acho que você consegue fazer o pano grosso, né? Será que é isso? Galera, o jogo começa a partir do level 40, porque, ó, level 40, você vai poder fazer a Glock, se bem que isso aqui eu nem sei se dá pra. É, dá pra achar sim isso aqui, né? Isso aqui eu acho que dá pra achar também. Level 40 que começa o game, galera. Level 40, mano. Level 40 dá pra você fazer duas armaduras já, ó. A da SWAT, será que é mais fácil? Ô, louco, mano. A da SWAT é óbvio que dá mais armadura, né? Se liga só, mano. Quando eu chegar no level 40, vou ver se eu farmo bastante hoje e amanhã para eu chegar logo no level 40 já, galera. Pra gente conseguir aí invadir o bunker. Eu não invadi o bunker ainda porque eu tô muito fraco ainda, mano. Sou level 31. Bom, então, muito obrigado a todo mundo que assistiu. Valeu e falou. Tamo junto, galera.